Falei pessoal, estamos aqui hoje na fogueira. Vamos falar sobre um assunto muito importante. Pode Muito começar, importante. Fala aqui, fala. Um assunto muito importante. Fala aí, pô. Vamos doar um cara que abandonou a gente, cara. Um cara que traiu a nossa confiança. Um cara que é um merda. Não vale nosso respeito. Ele é um filho da Puta, cara. O cara Zé puta, Mosquito. cara. Um cara que pau no cu, velho. Gostava de dar o cu, o cara, filho da puta, abandonou nós, cara. O cara vacilou com todo mundo, geral aqui da galera aqui, ó. Tudo amor parceiro. Mas foi mal, velho. O cara é muito vacilão. Mora nessa casa aqui, ó. Nossa casa aqui, ele é pau no cu pra caralho. E sofre bullying que é safado, mano. Só que é safado. E se eu pudesse, eu quebrava os caras todo dia na porrada. O cara é vacilão. Mas que merece nem meter piroca no cu, velho. Na moral. Com areia, pô. Com areia. O cara É, vacilão. O cara é mó vacilão, rapaz. Nós já postado isso muitos espaços pra ele, ajudamos ele em tudo, damos conselho, mas só que o cara vai, faz essa putaria aí, quando ele ganha as coisinhas dele, ele mete o pé, filho, ó, pô, só ficava aí, a gente, pô, considerava o cara como eu, da família, velho, pô, ó, o cara vai fazer isso com a gente, o cara é buceta. Beleza, isso que eu tenho que falar. Porra, velho, quero dizer sobre aquele maluco ali. Porra, o cara não sofria bullying, não era à toa, cara. Porra, o cara é um pau no cu que dizia ser amigo da gente, mas era por interesse. Depois ele ganhou seu computadorzinho, chegou e meteu o pé daqui, fica naquela porra lá de Facebook, fica 24 horas e nem mais Tem que aparece ser aqui. amigo até o final, tem que ser fiel até o Aí final. por isso nós excluímos da parada e chamamos um outro integrante, que é a Rômia, que não pôde comparecer aqui nesse momento, mas que está bem melhor com ele. Isso que eu tenho a dizer sobre aquele curso. Pessoal, esse moleque era um otário. Era não, é até hoje, né? Ele caiu de 4 na quadra, com cabelão e com um beijo no joelho do cara. Melhor o joelho do cara todinho. Aquela boca dele. Ele é um filho da puta. Acabou com a gente. Acabou não, porque nós somos guerreiros e tamo aí, né? Tamo aí, tamo na vitória. E ele é um filho da puta, né? Tá sozinho. Só tá na derrota. Nós aqui gastando e ele sozinho. É. Eu tô suando que nem um boi, cara. É. Eu tô suando aqui até a beirada do cu. Vou sair daqui mais Mas cedo que eu entrei. Mas tá de boa, cara. Essa é a parada, velho. Amor, velho. Sempre tem que ter paz, confiança, amizade, cara. Sem amizade não é forte, nada, cara. assim, ó. Parceria. Estamos aqui de Beleza. novo, aqui gastando Tem aqui. amigos. Mas essa parada, velho. Quero mandar um alô pra todo mundo aí, pra galera. Porra, desejo tudo de bom pra Hein, vocês, posso dar uma cara. mensagem? Uma mensagem pra exclusão. Se diga que nós vamos colocar seu cu bem aqui, hein? Vamos Na queimar fogueira, você na aqui, fogueira. cara. Vamos Seu queimar pau no a sua bunda, cara. Vamos enfiar Nesse sua fogo bunda aqui aqui, dentro, aqui, ó. Tá você ligado? vai cagar duro na lata. Na latinha. Vamos cantar uma música aí pra galera aí, cara. Vamos ter qualquer música? Aham. Vou cantar. Ô Irene, ô Irene, ô Irene, ô Irene, pra buscar o querosene pra acender o fogareiro, pra buscar o querosene pra acender o fogareiro. Ô acrobata, feita como angelicão, ô acrobata, feita como angelicão. Meu pai e minha mãe mandou, meu pai e minha mãe mandou. Meu pai e minha mãe mandou você tomar um banho de alecrim, cheiroso de alecrim, cheiroso de alecrim, cheiroso Irene, ô Irene, ô Irene, ô Irene, ô Irene, vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Beleza, pessoal? Isso aí, Valeu, pessoal. Valeu. Muito Valeu. obrigado Valeu. por essa noite. Volta Valeu. lá no nosso canal, hein? Canal Conde. Joia da Frente, hein? Pra caralho aqui,